Iremos agora iniciar o nosso quinto keynote da temática Papel dos Vários Brasis para a Preservação do Meio Ambiente. Irei chamar ao palco os nossos quatro palestrantes. Primeiramente, irei chamar Sônia Guajajara, ministra dos Povos Indígenas. Obrigada, obrigada. Em seguida, se juntará a nós Helder Barbalho, governador do Pará. Agora, se juntará a nós Paulo Cunha, Head of Public Sector, AWS Brasil. E, por fim, Rodrigo Medeiros, CEO da Reworld. E aí, como é que fala esse nome? Nunca vi nome mais difícil do que esse. Até para a Sofia é difícil, tá vendo? Vou contar essa história, Sofia. Bom dia, gente. Vocês estão bem? Estão bem? Segundo dia de conferência. Ó, só caras amigas felizes aqui. Dani, olha, todo mundo. Obrigado, vocês também estão bem, gente? Acordaram bem hoje, tomaram um ótimo café. Painel na hora do almoço, né, gente? Olha. Concorrer com a fome. Concorrer com a fome, isso aí é que é prestígio, né? Mas só. Isso é para mostrar a força da Amazônia. É isso, só a Amazônia para trazer todo mundo aqui. E merecer, você viu um açaí no final, não é, Helder? O do Pará. O Pará. O Itacacá também. Itacacá também. Gente, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Estou muito feliz de estar aqui. Vou fazer a moderação desse painel nessa manhã. Com vocês, vou me apresentar rapidamente e trazer um pouco do que vai ser o contexto do que a gente vai conversar. Como a Sofia apresentou, me chamo Rodrigo Medeiros, eu lidero o programa da Rewild no Brasil, que é um nome difícil, trava-língua, difícil de falar, a gente sabe disso. A Rewild, no Brasil a gente chama, porque é mais fácil, que é a filantropia que foi criada pelo Leonardo DiCaprio. Então, em vez de falar Rewild, pensa, é a ONG do DiCaprio. Então, esse é o nosso papel. Esse é o nosso trabalho. A Rewild foi criada tem pouco mais de 3 anos com esse nome. Eu estou na organização desde 2019, liderando o programa no Brasil. A gente é uma organização nova de filantropia que resolveu. A gente meio que se define como uma startup da filantropia, porque a gente resolveu implementar dentro da filantropia, como eu digo, novos conceitos de como a gente pode, através de mobilização de recursos de filantropia privada, acelerar agendas que são muito importantes, da conservação, da mudança do clima. E, basicamente, a gente tem trabalhado com 3 conceitos importantes dentro dessa nossa perspectiva. Primeiro é fazer o que a gente chama de filantropia de confiança, né? Trust-based philanthropy. Ou seja, uma filantropia que a gente identifica parceiros, parceiros como a ministra Sônia, parceiros como o ministro Helder, de várias associações e organizações locais no Brasil ou nos mais de 100 países que a gente trabalha, e entrega recursos de maneira rápida, que é o segundo princípio, filantropia de agilidade. A agenda é uma agenda de urgência, então ela não pode ser burocrática. A gente não pode querer financiar a agenda da Amazônia, da bioeconomia ou da proteção territorial, fazendo diligências longas e pedindo 3 orçamentos de um barqueiro que vai ajudar equipamentos para apagar incêndio na Amazônia. Não existe isso. Então a gente faz filantropia de confiança e filantropia de agilidade, e a gente é pequeno. A gente acha que quanto menor a gente for, maior a nossa capacidade de entregar recursos no, no, na ponta. Somos uma organização com mais ou menos 60 pessoas trabalhando em mais de 100 países. No Brasil, somos 2 pessoas. E o que a gente diz que a nossa equipe no Brasil, a gente não precisa ter zero escritório, a nossa equipe está em todos os lugares, em todos os parceiros que a gente apoia, seja no Ministério, seja no governo, seja no terceiro setor, seja nas mais de 30 associações indígenas de todos os tamanhos, em todo o território amazônico que a gente apoia. Então, eu estou muito feliz de a gente ter essa oportunidade. A gente vai falar de Amazônia, vai falar do que a gente está fazendo, ou procurando, sendo uma sementinha, sendo mais um, não somos os únicos parceiros a fazer na Amazônia. Mas antes, vou quebrar um pouquinho do protocolo para dizer que eu estou muito feliz de estar aqui, tá? Eu sou, como muitas histórias que a gente ouviu ontem, eu sou um desses brasileiros que estudou em escola pública a vida inteira,
E da escola pública tive o privilégio, numa época que nem existiam as cotas, que são absolutamente fundamentais para o nosso país hoje, de passar para um vestibular para uma universidade federal, a Federal do Rio de Janeiro, onde eu fui acolhido, tive alojamento, bolsa, tive tudo, tive casa e comida na universidade. Isso me permitiu me formar e desenvolver minha carreira. Minha mãe deve estar no YouTube assistindo, minha esposa também. Vamos dar um oizinho para a Lorena. E dizer, cheguei, estou no MIT. Cheguei, né? Estive em Harvard ontem. Obrigado, né? E nem precisei ser... Cadê o Minson? Não tá aí, não. Nem, sem ser bolsista da Lehmann. Não é? Então, estou muito, muito feliz de estar aqui. E, de novo, agradecer a generosidade dos colegas da Brasil Confidence, que abriu esse espaço para a gente. Trabalho demais. Ontem eu falei muito no jantar que a gente fez sobre a Amazônia. Marcelo, Eduardo, João, Eric. O trabalho que vocês estão fazendo esse ano. E todos os fundadores, Larissa, Tabata, enfim... É, que começaram essa jornada, é muito importante criar esse espaço para os brasileiros falarem. Bom, deixa eu pegar minha cola, a gente vai começar o nosso querido painel aqui para a gente falar de Amazônia. Um contexto geral, a gente vai falar de papel dos vários Brasis para a preservação do meio ambiente, mas vamos falar muito do que a Amazônia representa dentro desse contexto. A gente, todo mundo sabe, sem querer ser pessimista, a gente vive o tempo de crise climática que é sem precedente, acho que a gente vê isso todo dia, a ciência já trouxe isso, e os desafios e os riscos são muito, cada vez mais evidentes. Escalada do aquecimento global, enchentes, as catástrofes ambientais. Bom, terremoto dia desses em Nova York, que é um negócio também sem precedente. Isso tudo acontecendo ao redor do mundo. Sinais, né? Mas apesar, né, dos esforços empreendidos ao longo da última década, a busca para uma solução efetiva para a crise ambiental tem se mostrado insuficiente. 10 anos de acordo de Paris, né, chegando ao ponto de não retorno, não chegamos num 1,5 graus, pelo contrário, batemos o recorde nesse ano passado, já nesse início do ano de aquecimento. Hoje a gente já sabe que a boa ciência que tem sido feita, climática, mostra que 30% da solução que a gente precisa para enfrentar o aquecimento global vem da natureza. Não existe solução para o enfrentamento da crise climática sem a floresta em pé. A gente pode fazer toda a transição energética que for, toda a tecnologia, mas a tecnologia mais antiga do nosso planeta, que é manter a floresta em pé, é 30% dessa solução. E, obviamente, num contexto como esse, a Amazônia é parte mais significativa ainda dessa solução. E por duas razões básicas. E por isso que ontem no jantar, a gente chamou o jantar de o futuro do planeta passa pela Amazônia. Primeiro que proteger esse bioma, ele é absolutamente fundamental para o equilíbrio do planeta. A Amazônia abriga metade das florestas tropicais que ainda restam no planeta. 25% ou 1/4 de toda a biodiversidade global e mais ou menos... nas últimas contas, 120 bilhões de toneladas de carbono. Então, o maior reservatório natural de carbono do mundo, que não pode ir para a atmosfera. A Amazônia também desempenha um tremendo papel na regulação do ciclo da água e no padrão climático. São mais ou menos 20 bilhões de toneladas de água que são jogadas todos os dias na atmosfera pela Amazônia. E isso explica as chuvas de que tanto a nossa agricultura depende, a água de que todos nós, no Brasil, dependemos dela para beber. Mas a Amazônia também, ela vai ser importante nesses próximos anos, sobretudo nos próximos 18 meses, porque ela vai ser palco das negociações climáticas na próxima Conferência do Clima, a COP30, que vai sim acontecer em Belém. Um de palma aí, pessoal. Ela podia parar. Bom, em Belém, a gente sabe que o mundo vai enfrentar esse desafio de ter que sentar para chegar a um novo acordo global para limitar o aquecimento naquele famoso 1,5 graus, aquilo que a gente falhou na última década sobre aí o mandato do Acordo de Paris. Então, a gente espera que o Acordo de Belém, que vai trazer para o coração dessas negociações a solução baseada na natureza também, seja um ponto de ruptura verdadeiramente importante para a gente virar a página do que foi essa última década. Então, em resumo, o futuro do planeta vai passar duas vezes pela Amazônia, porque a gente precisa e vai manter essa floresta em pé. E manter a Amazônia em pé significa que a gente vai ser capaz de manter todas as outras florestas, a outra metade, em pé. Se a gente conseguir para a Amazônia, a gente consegue para todo o resto. Esse é o grande desafio. E segundo desafio político. Bom, então vai ser um enorme prazer para mim moderar esse bate-papo dentro desse contexto da importância que o Brasil tem, que a Amazônia tem com essas três incríveis figuras, a ministra Sônia, que carinhosamente eu não consigo perder o hábito de chamar de Soninha, porque são 20 anos de amizade. Sim.
O governador Helder, que é uma liderança incrível, que eu conheci há bem menos tempo, mas que, de certa maneira, ganhou em mim um soldado, um militante fervoroso pela causa. E o mais novo recente amigo, o Paulo Cunha, que é o nosso querido Pacu, é isso mesmo? Pacu. É peixe na Amazônia, Pacu na Amazônia, então sou um painel amazônico da Amazon, que é um querido amigo recente que vai dividir pra gente, com a gente hoje também, o ponto de vista principalmente de tecnologia e setor privado. E eu queria começar esse bate-papo primeiro com a Soninha, com a Sônia, a ministra Sônia, foi a primeira ministra dos povos indígenas da história do Brasil, todo mundo sabe disso, eu não canso de repetir. São 135 anos de república, sem contar império, colonização, aquela, mas 135 anos de república. Levou 135 anos para a gente fazer essa reparação e entregar um lugar de fato de poder para isso. E não foi um lugar dado. Ah, não, não foi. Foi um lugar conquistado. Essa mulher conquistou isso e o movimento indígena conquistou isso. E a gente é muito grato. Então, Sônia, eu queria começar esse bate-papo justamente por aí. Agora faz mais ou menos um pouco mais de um ano que você assumiu o ministério, né, com todo o desafio. Eu queria que você contasse um pouco para a gente como é que tem sido essa jornada, esses desafios, como é que você tem enfrentado, como é que você tem lidado com esse tremendo desafio. Muito bem. Primeiro, estou sentindo falta do microfone aqui na minha mão, né? Virtual, né? Virtual. Está acostumado com o microfone de bastão. A gente se acostuma, né, com esse modo tradicional, aí até o microfone faz falta. Mas, gente, bom dia a todas, a todos e todes, né? Quero cumprimentar aqui meus colegas desse painel, que a gente, né, traz aqui essa fala, né, dos vários Brasis, a gente traz aqui, né, toda essa necessidade de incorporar nesse debate os diferentes campos, né, do empresariado, né, do governo, dos povos indígenas, das mulheres indígenas, né? Então, isso que se junta aqui com a universidade, né, com a organização desse evento que reúne todas essas vozes. Então, agradeço pelo convite, né, de estar aqui pela primeira vez enquanto indígena ministra de Estado. É a primeira vez que o Brasil tem essa pessoa, né? Uhum. Uma ministra indígena, compondo o Poder Executivo. Né? E quero saudar aqui todos os estudantes, né? Todos os convidados e convidadas que estão aqui. Quero pedir às lideranças indígenas que estão aqui também, até para se levantar, para a gente mostrar essa presença indígena aqui. Joana, né? Ivo, José, cadê o Gasparini? Né? Nosso fotógrafo também, gente, né? Nosso fotógrafo também está aí, Gavião, lá do Pará. É, Gavião. Meu governador. Né? E para nós, né, por mais que a gente já teve essa presença indígena aqui outras vezes, né, nós estamos num momento realmente, assim, podemos até dizer de transição, onde no Brasil nós estamos construindo, né, uma política indígena, saindo de uma política indigenista, pensada, elaborada, executada por não indígenas, para um momento que nós temos indígenas no parlamento, indígenas no executivo e indígenas também no judiciário. E agora ampliando também essa presença nas grandes universidades, né? Ou como ouvinte, ou como palestrante, né? Ou como estudantes, mas a gente também amplia, neste momento, essa presença indígena, né? Nesses espaços. E quero dizer para vocês que construir um ministério, qualquer que seja um ministério, né, não é fácil. Construir um ministério indígena, né, é mais difícil ainda. Imagina, é a primeira vez dos povos indígenas no Poder Executivo, é a primeira vez, né, dos povos indígenas ocupando um serviço público nessa dimensão. Então, primeiro, a gente agradece muito sempre a coragem e a ousadia do presidente Lula por ter acatado esse pedido, por ter reconhecido essa necessidade do movimento indígena brasileiro e criar um Ministério dos Povos Indígenas. E nós enxergamos esse ministério como resultado de uma longa trajetória. Eu lembro ainda do ex e primeiro deputado federal Mário Juruna, na década de 80, né? 82 ele foi eleito. Que ele foi eleito ainda, né, no regime da ditadura militar. Foi a primeira eleição. E ali ele já falava
da importância de ter um Ministério dos Povos Indígenas. Esse debate não avançou muito, né, ao longo dos anos, e nos últimos anos a gente voltou a pautar. E eu preciso falar que foi exatamente na gestão Bolsonaro onde a gente sentiu essa negligência, onde a gente sentiu essa ausência do poder público, essa ausência do Estado nos territórios indígenas ou para executar a política indigenista, que a gente entendeu que era a hora da gente ocupar também espaços, né, públicos, espaços de poder e tomada de decisão. Então, o movimento indígena decidiu, né, por uma estratégia de aldear o Estado, né, aldear a política. Esse foi o primeiro chamado que a gente fez quando decidimos que iríamos entrar de forma articulada para a disputa eleitoral. Então, nós fizemos um chamado, né, aldear a política. E daí o chamado foi para eleger parlamentares indígenas para o Congresso Nacional, considerando que o Congresso Nacional é que toma as, né, as mais importantes decisões sobre a vida de todo mundo e sobre os diversos temas. A gente tinha que ter ali uma maior representatividade. A gente tinha que ter ali mais indígenas com essa voz, né, ali própria. Então, a gente lançou as candidaturas indígenas. E quando o movimento indígena lançou as candidaturas à campanha indígena, nós, enquanto mulheres indígenas, nos organizamos também e lançamos a bancada do COCÁ. Então, dentro da campanha indígena, a gente fez o recorte de bancada do COCÁ, né, trazendo as mulheres indígenas. E, como resultado, tivemos aí, né, duas indígenas eleitas, que foi eu, deputada federal eleita pelo Estado de São Paulo. Eu e Pacu falávamos agora sobre isso, né? A minha votação em São Paulo, que foi surpreendentemente, né, muito boa, tive 158 mil votos em São Paulo. Maior cidade da América Latina, maior colégio eleitoral do Brasil. E a deputada com todos os figurões, concorrendo com todos os mais conhecidos da política brasileira, né? E eu cheguei lá, nunca neguei, exatamente para me candidatar. Eu vindo do Maranhão, né, que sempre morei ali, vivi ali, mas eu sabia que no Maranhão a gente não teria a mesma força e a mesma visibilidade que teria em São Paulo. Então, também foi uma decisão estratégica ir para São Paulo, mudar título, mudar domicílio para lá, dentro do tempo permitido, que fique claro, né, essa mudança para São Paulo, para que eu pudesse me eleger. E todo mundo me dizia, se você quer virar ministra, você tem que demonstrar força política. Você tem que se candidatar, você tem que se eleger. Então, fiz isso, né? Fui para São Paulo, me elegi em São Paulo, e daí fomos para a batalha para poder ter o ministério e virar ministra, né? Então, não foi só uma coisa que caiu para a gente. Tudo foi articulado, pensado, trabalhado para que a gente pudesse ter hoje esse resultado. E a vida inteira de militância, né? Claro, a vida inteira, né? Já nascendo na luta. E elegemos a deputada federal Célia Chacriabá, de Minas Gerais, né, que está lá no Congresso Nacional, né, como deputada federal, eleita por Minas Gerais, o segundo maior colégio eleitoral do Brasil. Então, para nós, assim, foi um resultado muito importante, muito oportuno, e no momento certo, no momento que a gente elege o presidente Lula, para a gente retomar a democracia brasileira, reconstruir o Brasil, e num trabalho transversal, como o presidente Lula tem sempre defendido, né, a gente fortalecer a nossa democracia, reconstruir o país e tendo ali uma diversidade junto, participando com essa presença indígena. Então, gente, para nós é um momento também transitório, né, onde a gente chega e que só chegar não é suficiente, né? Construir um ministério do zero, você pensar a estrutura, você pensar a composição, considerando 305 povos do Brasil, considerando 6 biomas brasileiros, paridade entre homens e mulheres, juventude, LGBTQIA+, tudo isso nós trouxemos para dentro, né, do que a gente tinha disponível ali para compor os cargos do Ministério dos Povos Indígenas. Pensar um planejamento, brigar por orçamento. Então, 2023 foi um ano para a gente fazer tudo isso e ainda fazer algumas entregas, né? Porque nós retomamos a demarcação de terras indígenas no Brasil, que em 10 anos foram apenas 11 territórios indígenas demarcados no Brasil. E no ano passado, em menos de um ano, nós conseguimos homologar 8 territórios indígenas. Né? Então, isso para nós foi uma retomada muito importante. Né? O presidente Lula assumiu isso em campanha e assumiu o governo, né, cumprindo com o que ele tinha
prometido ainda na sua campanha. E seguimos, claro, trabalhando, porque nós temos aí um passivo de séculos, foram 135 anos para ter o primeiro ministério, para ter uma bancada do COCÁ composta ali por 3 mulheres indígenas, né? Que hoje estamos, porque a deputada federal Juliana Cardoso, também eleita em São Paulo, que veio de contexto urbano, foi eleita também, está lá compondo agora esta bancada, né? Então, realmente, as estruturas legais ainda não estão acostumadas com os nossos cocares nesses espaços, ainda não estão acostumadas a escutar a nossa voz ali também, dando a opinião, e é preciso também a gente quebrar esse pensamento colonial, para aceitar povos indígenas nos espaços e entender como capazes, como gestores, né, como pessoas que estão ali também para contribuir. Então, isso também precisa se quebrar, não é só você chegar no ministério, você conseguir um orçamento, você compor a equipe e já as ações serem executadas, né, de forma alguma. A gente precisa continuar, né, lutando para que os pontos de vista, os modos de vida sejam respeitados. Então, o momento é de chegada, Rodrigo, né? A gente chegou. Agora, nós precisamos continuar construindo, precisamos continuar que essas vozes sejam ampliadas dentro das universidades, com as empresas, né? Com os governos estaduais, para que entendam a importância dos povos e dos territórios indígenas, não só para um modo de vida próprio, mas o que esses territórios e esses modos de vida exercem para o Brasil e para o mundo. Muito bom, Sônia. É só o começo. Só o começo. É só o começo. Deixa eu passar para o governador Helder, que tem sido um grande porta-voz e liderança na Amazônia. Hoje lidera o consórcio interestadual de governadores da Amazônia, mas tem sido um grande defensor em todo o mundo onde ele tem oportunidade. Helder, eu queria te perguntar para você quais são, na sua opinião, os principais desafios que hoje a gente tem para acabar com esses sucessivos ciclos de ameaça e destruição que a gente vê na Amazônia. O que precisa ser feito para que a gente possa, de fato, desenvolver e consolidar uma vocação na Amazônia que seja totalmente voltada para a floresta em pé e para as pessoas que estão vivendo lá? Bem, Rodrigo, obrigado pela oportunidade de conversar com você, com a Sônia, com o Paulo, conversar com vocês, agradecer a organização do evento, a toda essa juventude maravilhosa, os estudantes aqui que mobilizam o Brasil e que fazem esse chamamento para discussões tão relevantes. Estou muito honrado de poder estar aqui representando o Pará, estar aqui como governador da Amazônia e, particularmente, nesse momento tão especial que nós estamos vivendo. Um momento em que a Amazônia tem a oportunidade de falar para o mundo, de se posicionar a respeito dos seus desafios e se colocar efetivamente como uma solução, mas uma solução que possa ter o olhar sobre o meio ambiente e possa ter o olhar sobre as pessoas que vivem na Amazônia. E nada melhor do que a oportunidade de nós podermos, primeiramente, mostrar aquilo que nós estamos fazendo e quando conseguimos fazer com que o maior evento de mudanças climáticas do planeta aconteça na floresta, seja a COP da floresta, nós possamos ser esse grande catalisador e, ano que vem, podermos efetivamente deixar um legado para a nossa população. E aquilo que você disse, Rodrigo, é o que nós temos buscado. É como conciliar um modelo que seja ambiental e que seja social. Vocês devem ter visto, há poucos dias atrás, nós recebemos o presidente Macron em Belém. Quem viu aqui sobre a visita do Macron junto com o Lula em Belém? Inclusive, muitos memes. Eu vi a foto do Lala Land, né? Falaram que parecia encontro de casamento, uma coisa super legal. Book de casamento, né? Book de casamento. A Samalmeira como pano de fundo do encontro deles naquele momento. A Amazônia tem essa coisa, tem essa mágica, Amazônia, né? A Amazônia ajuda, né? Só a Amazônia é capaz. Uma gigante. Mas é importante que eu possa chamar a atenção que teve uma pessoa que não foi vista por todos neste encontro. E eu trouxe um vídeo aqui, pedi que pudesse passar, que mostra o nosso desafio, mas ao mesmo tempo a nossa oportunidade.
tem um vídeo que é sobre a dona Nena, que foi a pessoa que recebeu o presidente Macron e o presidente Lula na Ilha do Cumbu, que é exatamente uma experiência que ela vai poder contar um pouco para vocês. Eu trouxe uma mensagem da dona Nena para vocês. Oi, governador, tudo bem? Estou aqui na Ilha do Cumbu, Belém do Pará, na nossa Amazônia, onde a convite seu chegou aqui conosco, o presidente Lula e o presidente Macron. A gente faz aqui muitas delícias com cacau nativo da nossa floresta, uma biodiversidade de onde a gente tira o nosso, não só o nosso sustento, mas de algumas famílias também moradoras daqui. Então, na COP30, venha nos visitar. Estamos aqui aguardando vocês. Um convite desse, todo mundo vai. Eu fiz questão de poder trazer o exemplo da dona Nena aqui, porque são as donas Nenas, são as Marias, são os Joãos, são os Tembés, são os Guajajaras, são os Quilombolas, são os pescadores que precisam poder serem vistos nas soluções que nós estamos discutindo. O mundo tem reportado à Amazônia a responsabilidade do equilíbrio climático. O norte global, que se industrializou e que são os principais emissores de gases de efeito estufa que comprometem o meio ambiente, tem olhado para nós e nos desafiado a responsabilidade como se nós fôssemos os causadores dos desafios e dos problemas. Nós queremos ser solução. Mas nós precisamos que as soluções baseadas na natureza sejam financiadas pelo Norte Global para que nós possamos preservar a floresta e preservar os povos da floresta. Gente que vive na cidade, gente que vive no interior, gente que vive produzindo, gente que preserva como são as comunidades indígenas. Portanto, eu entendo, Rodrigo, que não há oportunidade maior. Não haverá momento mais estratégico na nossa geração do que o que nós estamos vivendo hoje, para fazer com que floresta seja a solução, e por isso a COP da Floresta é a arena para que nós possamos assegurar com que o legado seja que o mercado de carbono possa acontecer efetivamente e possa transformar com que a captura de carbono seja uma nova economia, para pagamento de serviços ambientais, para que bioeconomia possa estar no mesmo nível de atenção, e agora que o Brasil preside o G20, com diversas estratégias que os ministros da economia estão pensando, que a bioeconomia seja um pilar de desenvolvimento para que nós possamos agregar valor com as nossas essências, com as riquezas da nossa biodiversidade. Vocês devem ter recebido aqui os nossos chocolates. Vocês sabem quem produz esse chocolate? A dona Nena, lá na Ilha do Cumbu. Portanto, isso é uma demonstração de que o cacau, que é uma oportunidade de sistema agroflorestal, que é uma oportunidade de você tirar alguém que faz pecuária e antropiza uma área e poder passar para a produção sustentável, que vai gerar renda com a produção, mas vai recuperar, recuperando áreas degradadas, agregando valor. E eu me orgulho muito deste cacau, porque hoje o Pará é o maior produtor de cacau do Brasil. E o cacau tem sido a maior demonstração, junto com o açaí, de que é possível produzir, restaurando, recuperando áreas e garantindo renda para a população. Portanto, nós estamos muito próximos do momento em que todos estarão sendo desafiados àquilo que querem, àquilo que desejam. E a Amazônia e o Brasil deve ser o líder deste processo. E como Estado subnacional, presidindo o consórcio de governadores da Amazônia, nós temos buscado fazer o nosso dever de casa, mas compreendemos de que chegou o momento do mundo olhar por nós como solução e construir conosco, a partir do olhar sobre a floresta, mas a partir do olhar daqueles que vivem abaixo da copa das árvores, que são 29 milhões de brasileiros e 50 milhões de panamazônicos que vivem na nossa região. E nós vamos vencer essa disputa e vamos mostrar que é possível construir uma solução sócio e ambientalmente sustentável. Muito bom. Todo mundo ganha chocolate? Sim.
Tá todo mundo chocolate aí? Isso. Então vai ganhar também. Eu também, não. Me dá o meu aí, o Helder. Calma. Me dá um aqui, não. Vem, empresta aqui. Isso é pro final, porque senão tu vai te interter com chocolate e não vai prestar atenção no que nós estamos falando. Aqui, deixa eu, só fazer, eu vou fazer um desafio aqui que você vai gostar. Pega aí. Vamos lá. Dá um aqui, ó. Ó, tem, ó, castanha do Pará. Preferido. E quero logo dizer pra vocês, não é castanha do Brasil, me perdoe, é castanha do Pará. Perfeito. Tá? Que é do Brasil, mas é castanha do Pará. Samaúma e aroma do Cumbu, que é a ilha do Cumbu, onde a dona Nena recebeu o Macron, onde foi o cenário do casamento. Então, olha só, vocês podem... Tem com maru, tem um monte de tipo aí. Não, vamos só, eu quero combinar, todo mundo pode comer o chocolate se quiser durante aqui a apresentação, mas guarda a caixinha bonitinha como se estivesse fechado, porque no final, eu vou pedir para todo mundo levantar essa caixinha, o Mireta aí, todo mundo, a gente vai fazer uma foto para mandar, para agradecer a dona Nena. Para a dona Nena, a gente recebeu a mensagem, vamos combinar? Então todo mundo guarda, pode comer, mas guarda a caixinha, tá bom? A gente vai fazer uma foto linda para dona Nena, que o chocolate dela chegou em Boston, no MIT e em Harvard. Muito bom. Bom, deixa eu falar pro Paulo aqui, que senão o tempo acaba também. Eu te devolvo, tá? Depois você me dá a minha conta. Deu um para cada um. Então tá bom, que bom. Obrigado. Paulo, vamos conversar com você agora. Muito se fala do papel que a tecnologia pode ter nesse processo que a gente acabou de falar, de manter a floresta de pé, de ajudar a gerar uma nova economia, uma economia voltada para a vocação da floresta. Eu queria te ouvir para você quais são essas possibilidades que as tecnologias podem trazer para alavancar ou acelerar esse processo na região. Perfeito. Bom, primeiro queria agradecer mais uma vez e parabenizar estudantes. Quantos estudantes aqui? Levanta a sua mão, queria ver quem é estudante aqui, que está aqui na região de Boston, Estados Unidos. Eu tenho certeza que cada um de vocês tem uma história bem bacana para contar para nós. Então, eu fico maravilhado quando vejo vocês aqui. Então, super obrigado pelo convite e podemos estar trabalhando com esse tema com vocês. Em primeiro lugar, esse. Segundo, queria também agradecer muito a essa organização e a você, Rodrigo. O Rodrigo é um biólogo, um PhD, em que resolveu dar impacto da vida dele para o terceiro setor. Então, queria uma salva de palmas para o Rodrigo, que ele fez uma opção maravilhosa. Hoje é um dia de reconhecimento, porque se você reconhece quebra, né? 35 anos para você ter um ministério como este, e você depende de ter uma COP30 para um dia alguém lembrar da Amazônia, obrigado pela liderança, governador. E que ela seja realmente, não como a Copa do Mundo e Olimpíadas, mas que ela deixe para nós um legado de muitos e muitos anos, que é isso que nós estamos precisando dessa COP30. Pessoal, meu nome não é Pacu, é Paulo Cunha, mas todo mundo me chama de Pacu. Se você estiver bravo comigo, me chama de Paulo, que daí vou entender que você está bravo comigo, combinado? Então tá ótimo. Ganhei na faculdade, não adianta, e fui professor de cursinho, então você já viu, foi uma meleca depois, né? Nunca mais na minha vida. Minha mãe me chama de Pacu, só para você ter uma ideia, governador. Bom, falar um pouquinho sobre tecnologia, eu acho bacana inserir nas falas, tanto da ministra quanto do próprio governador, onde eles trazem o papel do povo, o papel de uma floresta e, mais do que isso, uma nova economia, uma economia verde e sustentável. E a pergunta é, como é que uma empresa de base tecnológica ela consegue se inserir nisso tudo e ser também, ou tentar ser, pelo menos, um ator, um protagonista no seu tamanho e na sua relevância? O grande detalhe aqui é muito simples. Todos nós falamos agora do Acordo de Paris. E um grupo de empresários, e um dos fundadores da nossa empresa, liderou isto e definiu o que nós chamamos de uma nova missão, chamada The Climate Pledge. O que é o The Climate Pledge? Falou assim, olha, o Acordo de Paris diz que até 2050 você tem que ser carbono zero. Por que a gente não puxa 10 anos para trás e tentamos ser, até 2040, carbono zero? Então, um grupo de empresários hoje, somos 400 empresas no mundo, inclusive algumas empresas brasileiras, saímos na corrida de como acontecer isto. Só que você tem dois componentes. O primeiro componente é o componente da empresa e o segundo do impacto social e do impacto econômico, de onde você se encontra. No primeiro componente foi muito simples. Uma vez que nós definimos isso, nós criamos um fundo para investimento de empresas para aceleração do chamaria para vocês assim, do net zero, para que nós consigamos chegar em carbono zero e entender que empresas e iniciativas nós podemos investir. Segundo ponto, nós entendemos que da floresta tropical, ela tem um ativo tremendo dentro desta consideração. E criamos uma nova coalização, chamada LEAF,
E a Leaf Coalition, ela vem exatamente para complementar e dar para nós, assim, ok, uma coisa é você investir em empresa, uma coisa é você olhar para você e a pergunta é como é que eu faço com a floresta? O que, que eu posso ajudar a floresta? Esse grupo de empresários também se juntou na Leaf Coalition e conseguimos juntar, nessa primeira, eu chamaria tentativa, $1 bilhão e começamos a partir daí a fazer os projetos. Quando se olha para dentro do umbigo de casa, é muito interessante, porque a Amazon no Brasil hoje somos 12 empresas. No mundo somos centenas. Eu diria tipos diferentes de empresas. É um conglomerado, é um grupo. Nós da Amazon Web Services somos uma das empresas que cuidamos de cloud computing. Portanto, nós vivemos de data centers. Essa é a grande realidade. Quando você olha para o nosso grupo, por exemplo, nós olhamos, a primeira questão nossa é a questão energética. E o grande problema da questão energética que nós temos é que isto é uma componente tremenda para não chegarmos na pegada que nós queremos de carbono. Então, o primeiro ato que nós fizemos foi investir 100% em energia renovável no grupo inteiro. E nesse 100%, nós estamos com 500 projetos hoje no mundo. Nesses 500 projetos, não só em energia solar, mas também com energia eólica. E chegamos em 2022 com 90% de todo o grupo com energia renovável. E antecipamos 5 anos, 2025, vamos ser 100% energia renovável. Maravilha. E qual é a diferença disso? Como é que vocês fazem isso acontecer no Brasil? De uma forma muito simples. Nós inauguramos, nesses últimos 18 meses, 2 plantas. Uma fazenda solar, onde nós habilitamos essa fazenda, e agora uma de eólica. E com isso nós conseguimos já trazer, não só para nós, mas para a comunidade ao redor também, energia renovável e ajudando também nessa pegada. Mas não para por aí. Nós tomamos a decisão de 5 anos atrás, coincidentemente, quando nós entramos no Climate Pledge, para trazer 10 anos, esse Net Zero, nós começamos a fazer chips e computadores. Vocês sabiam que a Amazon faz chip? Quem sabia, levanta a mão, queria te conhecer, você ouvir. Tem mais alguém? Então, deixa eu aproveitar. Nós fazemos chips. E por que vocês fazem chips de computador? Uma questão simples. Quem conhece Generative AI, levanta a sua mão que eu quero ver aí. Isso, olha aí. Todo mundo sempre fala, eu conheço Generative AI. Ok, você consome muita energia, você consome muito processamento. Então, nossos chips são feitos para você diminuir energia, conseguir consumir menos, e a consequência disso, você ter um impacto maior dentro do programa que nós fizemos Net Zero. Portanto, nós vamos desde a infraestrutura nossa, criando servidores recicláveis, até chips mais baratos, chips com maior eficiência térmica, desenhado pela empresa, fabricado por terceiros, porém, por encomenda da empresa. E a consequência disso é que nós já somos, em média, de 3,5 a 5 vezes mais eficientes energéticos do que comparado com qualquer outro tipo de instalação. Tivemos um compromisso de água, nós fizemos um programa chamado Água Mais. O Água Mais é muito simples. O que nós consumimos de água, nós queremos devolver para a comunidade maior quantidade e ela de uma forma que possa ser usada em todos os sentidos. E conseguimos com isso. Nós já estamos hoje, em 2024, aproximadamente 60% do nosso target, do nosso objetivo, já chegamos nele e estamos devolvendo agora, até 2030, 100% das águas que nós consumimos em maior volume. Porém, como é que você desce tudo isso para o Brasil? É muito curioso, né? Primeiro, nós já falamos, começamos a investir em plantas de energia renovável. 2 exemplos que me marcaram, e tem mais outros só para a gente ganhar um pouquinho de tempo para as perguntas, mas o primeiro foi uma parceria, foi a primeira vez que nós fizemos uma parceria público-privada e acadêmica que foi com o estado do Ceará, do estado do Pará. O senhor sabia disso? Foi a primeira vez que nós fizemos. Nós usamos a boa vontade do secretário Mauro, secretário do Meio Ambiente, que nos deu a honra de podermos, junto com os institutos existentes, um acordo com a Universidade Federal de Minas Gerais e uma parte do sistema já existente do selo verde, nós conseguimos levar para a cloud. Qual que é a vantagem disso tudo? Em primeiro lugar, fica fácil você replicar esse sistema para qualquer estado que se queira. Mas para que serve esse sistema? É o sistema que faz o rastreamento de gados, commodities, onde você pode olhar para ela e falar o seguinte, ok, esse produto é de origem de uma mata onde você teve ela bem cuidada no seu desmatamento ou se foi um desmatamento ilegal? E a partir daí você começar a dar consciência do que você precisa adquirir e criar uma nova economia. Com isto, com esse exemplo de parceria público, privada e acadêmica, nós conseguimos, a partir daí, a inspirar internamente da empresa e buscar também outros projetos que nós possamos replicar esse tipo de modelo. E, por fim, o que nós conseguimos com esse fundo de investimento que nós montamos, chamado Fundo do, basicamente, do Climate Pledge? Nós fizemos o primeiro investimento no Brasil e
temos uma empresa hoje investida nossa. Essa empresa, o que ela faz? Ela faz exatamente toda a porção do que nós chamamos da agrofloresta. O que exatamente o nosso governador comentou agora sobre as novas culturas, como é que você pega a floresta e você, daquela floresta, começa a plantar no meio dela culturas que são importantes e, ao mesmo tempo que você planta, você reaviva a sua terra e dá para ela uma maior produtividade, garantindo e preservando o seu entorno. E essa empresa, o nome dela é Belterra, se você quiser dar uma olhadinha nela, ela também, nós começamos uma nova iniciativa de como nós podemos traduzir naquela propriedade, naquele, vamos chamar assim, naquele produtor, como nós traduzimos a nova riqueza que o governador comentou, como nós conseguimos extrair para ele, ajudando aquele agricultor, aquele pecuarista a montar o seu footprint de carbono e começar a comercializar crédito de carbono e transformar isso também numa nova linha de faturamento dele sustentável. Então, com esses aprendizados que nós estamos tendo com o governo do Pará, com o incentivo que nós temos do The Climate Pledge, nós conseguimos agora traduzir em ações concretas. E, de forma tremenda, nós temos como brasileiro uma oportunidade chamada COP30. E esta oportunidade, ela é única. Ela não é uma Copa do Mundo, ela não é umas Olimpíadas. Ela é o nosso futuro. Um certo investidor brasileiro, eu vou aqui reservar o nome, disse o seguinte: você sabe por que eu invisto em educação, em saúde, e não educação no Brasil? Eu falei, não, por quê? É porque eu pego meus filhos e mando para os Estados Unidos. É. Interessante, né? Investir em uma educação, bom. Agora, ele disse, eu tenho que investir em saúde no Brasil, porque eu estou aqui. Eu digo para vocês, nós temos que investir na COP30, porque nós estamos no Brasil. E o mundo depende muito do que vai ser falado dentro do Pará. Então, pessoal, eu queria dizer para vocês aqui, para mim, eu vim para esse painel, porque eu queria deixar uma mensagem como brasileiro para cada um de vocês. É a nossa chance. Não desperdiça. Governador, não desperdiça. Junto. Obrigado. Nossa, muito bom, Pacu. Muito bom ouvir. E é isso. Acho que a vocação do Brasil, da Amazônia, é isso. É da floresta, é da diversidade. A Amazônia nasceu para ser biodiversa. A Amazônia nasceu para ter árvore, para ter gente. E gente diversa. A Amazônia não nasceu para ter vaca, não nasceu para ser monocultura, não nasceu para ser soja. É uma loucura imaginar que as pessoas ainda acreditem que é melhor substituir riqueza por monocultura. Então, esse é um desafio. E projetos como esse que você falou, na vanguarda daquilo que a gente precisa, da bioeconomia, da nova fronteira econômica da Amazônia, mantendo ela de pé, é exatamente o que vai fazer com que a gente possa perceber isso. Mas vamos falar do assunto do momento, COP30. Pelo menos no Brasil, agora todo mundo quer saber da COP30, o que, que vai, não vai, para onde vai. Está parecendo Copa do Mundo, na verdade, né? Assim, vai ser muito maior. Vai ser muito maior. Deixa eu começar primeiro com a Sônia aqui, o Pacu já trouxe, rolou essa bola. Falar de conferência do clima é impossível falar sem falar do que aconteceu ano passado em Dubai. Para quem não sabe, o Brasil presente também, com delegação, mas a Sônia foi, ela teve a oportunidade de ser a primeira indígena brasileira a chefiar uma delegação brasileira em uma conferência do clima. Mais uma coisa, né, que a Sônia teve a oportunidade, foi a primeira. E não só fez isso, não só foi a primeira indígena a chefiar uma delegação brasileira numa conferência do clima, como ela contribuiu diretamente para que o Brasil tivesse a maior delegação indígena em 28 anos de conferência do clima. Tá, gente, isso não é pouco. Mas agora a gente, né, tem um pit stop no Azerbaijão, mas a gente não precisa falar de Baku, né, os olhos do mundo estão para o que vai acontecer na COP30 do Brasil. Eu queria te perguntar, Sônia, como é que está a mobilização, os preparativos para essa COP na tua visão e aonde você acha, onde você acredita que o maior protagonismo indígena pode de fato contribuir para o avanço nas negociações e para o resultado da conferência? Bom, gente, ontem nós falamos disso, né, e eu sempre repito que o presidente Lula tem falado, né? Chegou a hora da Amazônia falar para o mundo. Isso aí. E não mais o mundo falar pela Amazônia. O governador Helder, né, tem falado muito. É hora de mostrar que a floresta em pé, que a floresta viva, vale mais do que a floresta morta. Né? Então, o nosso desafio nesse momento é esse, né? Também fazer com que as pessoas tenham essa consciência,
fazer com que a gente, de fato, faça essa transição justa, né, reconhecendo os diferentes papéis. Né? E nós, povos indígenas, temos uma grande contribuição, né, em toda essa mudança que a gente precisa promover no mundo. Né? Nós, povos indígenas, somos 5% da população mundial e 82% da biodiversidade viva no mundo, no planeta, está dentro dos territórios indígenas. Então, nós temos que fazer com que a Conferência do Clima reconheça a importância da Conferência da Biodiversidade e as pessoas também valorizem a Conferência da Biodiversidade igualmente. Essa conferência que acontece esse ano na Colômbia, né, novembro, e a gente está meio que pulando, né? Está pulando da COP28 para a COP30. A 29 está muito pouca falada, a do clima, a da biodiversidade, estão no meio, mas a gente está meio que pulando para Belém. Daí o tamanho da responsabilidade, né, governador? Da gente ter ali, de fato, essa diversidade de pessoas participando também diretamente, fazendo as incidências, né? No Ministério dos Povos Indígenas, nós estamos agora organizando, né, para que a gente, um chamado público para que a gente tenha indígenas também fazendo essa qualificação para fazer a incidência na COP. Então, nós vamos chamar, né, lideranças jovens indígenas para uma formação para a diplomacia indígena. E a gente ter indígenas lá, não só nos side events, né, mas também fazendo uma incidência direta com os negociadores. Nós vamos fazer isso Brasil, né, Formação Brasil, Diplomacia Indígena, nos diversos temas que são debatidos, né, no período da COP, né, dos temas que chegam lá para as tomadas de decisões. E vamos ter um grupo também que é composto pelos espaços indígenas que já existem, como, né, representações do Fórum Permanente das Nações Unidas para as Questões Indígenas, do Caucus Indígena, que é o espaço onde se reúne todos os indígenas do mundo no espaço da COP, né? A Plataforma Indígena, que foi criada já no âmbito do Acordo de Paris, né, que é de povos indígenas e comunidades locais, né? A Aliança Global, que é, né, o movimento indígena, que é composto pela Bacia Amazônica, América Central, Brasil, Indonésia e Bacia do Congo. Então, tem um grupo já também organizado, articulado, para que a gente tenha esse comitê internacional para fazer as discussões e a incidência nos temas globais, né? Então, nós estamos pensando, né, já começando essas mobilizações nacional e no âmbito internacional, e a gente ter ali uma participação em quantidade e em qualidade. E a gente ter a maior e melhor representação indígena da história das COPs. Né? Então, sei que tem uma movimentação muito grande também para ter gente ali fora, que vai para a mobilização, que vai para estar acompanhando esse momento. O governador Helder está colaborando muito para que a gente tenha um espaço próprio ali também adequado para receber os indígenas e estarem ali, né, nesse ambiente também semelhante ao que é o modo de vida ali nas suas aldeias, né, nos seus espaços. Então, essa COP exige de nós essa aliança, uma aliança nacional, uma aliança global com diferentes atores para que a gente possa deixar um legado, né, para que a gente possa pensar agora, até lá, esse caminho até lá, mas também o pós-COP, né? Qual o resultado nós queremos dessa COP? Para nós, né, povos indígenas, está muito claro que se nós temos meta, e o Brasil tem uma meta, por exemplo, de acabar, zerar o desmatamento ilegal no Brasil até 2030, e zerar o desmatamento para que a gente alcance essa meta mesmo de não chegar no ponto de não retorno, né? Tem algumas medidas a serem adotadas pelo nosso próprio país, né? E para isso nós precisamos avançar com a demarcação das terras indígenas no Brasil, com a proteção desses territórios, né? Com a desintrusão desses territórios, né? Que estão ali acometidos por invasores de todas as espécies de mineração, de madeira, né? E nós temos já experiências concretas que podem mostrar isso, de áreas que foram desintrusadas. E em menos de um ano a gente zerou o desmatamento, a exemplo do território indígena Apitereu e Trincheira Bacajá no estado do Pará, né? Que saiu a Apitereu da maior terra indígena desmatada do Brasil para o desmatamento zero este ano. Então são exemplos concretos que precisam ser adotadas
né, por todos, para que a gente possa também dar a nossa contribuição para o alcance dessa meta, que é reduzir o desmatamento, né, e zerar o desmatamento até 2030. Portanto, Rodrigo, estamos confiantes que nós, povos indígenas, temos um papel importante e podemos colaborar muito, né, também para conter essa, crise climática. E por mais que a gente fala, né, dessa importância, ainda é difícil entender como que isso se dá concretamente dentro das tomadas de decisões. Então, a gente... A conferência já reconheceu, por exemplo, que há impacto nas mudanças climáticas com a criação do Fundo de Perdas e Danos, né? Mas esses recursos, né, do Fundo de Perdas e Danos precisam chegar para aqueles que estão realmente, né, mais impactados, como são as pessoas mais pobres da periferia e nós, povos indígenas, que mesmo sendo reconhecidos como os maiores guardiões, ainda somos os primeiros mais impactados. Então, é preciso realmente que nesse caminho também haja essa consciência ecológica, ambiental, global, para que a gente possa, de fato, valorizar as pessoas, né, que defendem a Amazônia, que protegem a Amazônia. E aí eu digo isso falando, né, de povos indígenas, ribeirinhos, comunidades tradicionais, que ali vivem diretamente, muitas das vezes pagando com a própria vida para fazer essa proteção. Né? Então, contamos muito com o apoio e com a voz de todas as pessoas, né? Com essa consciência das pessoas, para que a gente possa, nesse momento, formar essa aliança global das várias áreas e, assim, a gente, de fato, proteger a Amazônia e, consequentemente, o nosso planeta. Obrigado, senhora. Bem rapidinho, Paulo, que eu vou terminar com o Helder, a gente tem pouco tempo. Setor privado, qual você acha que é a grande expectativa para a COP? Como é que vocês estão... Acho que eu vou um pouquinho no legado. Uhum. E eu vejo que o governador Helder tem feito um trabalho muito bom de alinhamento o setor privado, o setor não governamental e o setor governamental. Se nós conseguíssemos, como empresários, nos organizar e conseguir dar sustentabilidade ao longo de um projeto de anos, eu acho que esse seria um dos grandes componentes que poderíamos ajudar. O segundo, com as suas especializações, no nosso caso, na área de tecnologia, tem muita tecnologia hoje que você coloca. Hoje o senhor sabia que o senhor manda um satélite para cima por $35 mil? Está muito barato para mandar um satélite, né? E são imagens que nós conseguimos dotar o Estado e o Ministério para as ações que os senhores precisam trazer. Hoje a tecnologia permite que você tenha um drone. Hoje a tecnologia permite que você faça reconhecimento automático. Então, acho que tem o lado da componente de como nós, no setor, podemos trazer essas tecnologias, capacitar o Estado e garantir que ele seja bem executado. Então, acreditamos que a responsabilidade nossa é garantir esse alinhamento que o senhor tem promovido e melhorar, né, no sentido de progressão até os objetivos serem alcançados. Então, obrigado pela liderança. Obrigado, ministro, pela liderança também, mas acreditamos que nós podemos nos alinhar nesse sentido. Bom, e Helder, eu tenho repetido, Helder já me ouviu falar isso várias vezes, a Daniela que está aqui presente também, que quis o destino que a COP30, que vai ser tão importante, fosse realizada na Amazônia, em Belém. E para quem não sabe, o apelido do Helder agora é Destino. É o quê? Destino. Porque... Ele que me colocou, tá igual mudar o Paco aqui. Paco, esse é o senhor Destino. Não da Marvel, mas um bom senhor Destino. Todo mundo sabe que logo depois das eleições, quando o presidente Lula foi eleito, o Helder foi o primeiro a convidar o presidente a participar da Conferência do Clima naquele ano no Egito, em Sharm el-Sheikh, e foi o primeiro a dizer, presidente, tem uma oportunidade de a gente trazer a conferência para o Brasil, mas precisamos que essa conferência seja na Amazônia, para que as pessoas possam entender a dimensão do que é essa floresta, não a floresta que a gente vê na National Geographic, mas a floresta de verdade, com as pessoas de verdade que vivem lá. E o presidente, muito humildemente, aceitou o desafio e falou, nós vamos fazer isso acontecer e a gente está nessa rota. Queria então, senhor Destino, que você contasse um pouco para a gente como é que estão os preparativos, o legado. E eu acho que mais importante, a pergunta que não quer para calar e que todo mundo, né? Todo mundo, muita gente repetindo, ah, mas vai acontecer mesmo em Belém? Eu quero que você, aqui o statement para todo mundo, né? Vamos acontecer em Belém? Vamos fazer isso acontecer em Belém, certo? Sem dúvida, Rodrigo. Primeiro, eu já falei há pouco e todos que estão nesse painel reafirmaram a oportunidade.
Eu sou otimista, otimista por natureza. Os pessimistas olham sobre o ângulo do desafio, eu olho sobre o ângulo da oportunidade. Exato. Acho que nós temos uma oportunidade nunca antes vista para poder fazer com que o planeta coloque floresta como solução, e a COP da floresta é este momento. Lembrando de que o calendário também é profundamente oportuno. Belém será Paris mais 10, portanto, 10 anos após o Acordo de Paris, será o momento de todos os líderes revisitarem aquilo que foram signatários em Paris em 2015 e saber o que cumpriram, o que deixaram de cumprir, e a partir daí lançar novas metas a serem alcançadas na busca da redução de toda a urgência climática, a agenda do não retorno, da mesma forma também não alcançar a elevação de 1,5 graus até 2050. Portanto, nós teremos esta convergência de oportunidade para acontecer em Belém. Falar sobre o evento em si. Nós não temos a ambição de ofuscar os desafios urbanos que Belém possui. Belém é um centro urbano, como todas as grandes metrópoles brasileiras, grandes metrópoles latinas, que possuem grandes problemas urbanos. O que nós queremos é fazer deste evento uma oportunidade para que boa parte destes desafios sejam solucionados. Mobilidade urbana, saneamento, água, espaços de convivência, melhorar a cidade, primeiro para quem vive na cidade e, claro, também para aqueles que nos visitam. Imaginar que nós teremos, no ano que vem, a COP em Belém, assemelhada como foi no ano passado a COP de Dubai, não é isso que nós queremos. Quem quer visitar belos prédios, hotel 6 estrelas, foi na Copa do ano passado. Quem quer visitar a floresta, vai ano que vem para Belém para poder conhecer a Amazônia e discutir meio ambiente na floresta. É essa a lógica. Nós não queremos ser Dubai, nós queremos continuar sendo Amazônia, continuar sendo Brasil, com orgulho daquilo que só nós possuímos. Nós temos que parar com a síndrome de vira-lata, de ficar olhando para o quintal do vizinho e querer ser o vizinho, não. Nós temos o que eles não têm. Enquanto eles têm deserto, nós temos floresta. Portanto, nós temos que nos orgulhar do que nós temos, sem deixar de ter atenção daquilo que nós temos que buscar ter, que é qualidade de vida para a população, que é um centro urbano melhor. Portanto, Rodrigo, essa história de que não vai ser em Belém, isso é para quem está com dor de cotovelo, com inveja, porque não foi escolhido. Porque vai ser em Belém. É. Porque é a COP da floresta. Não dá para fazer COP da floresta, desculpem, numa praia. Não dá para fazer COP da floresta... Maria Lima. Numa selva de pedra. Opa! Nós temos que fazer a floresta verdadeira. Nós temos que fazer a COP na maior floresta tropical do mundo e não numa floresta, numa selva de pedras. Portanto, é com este conceito, primeiro que eu quero convidar todo mundo para poder estar lá junto com a gente. Nós precisamos mostrar que o Brasil está presente, gente que pensa o Brasil, gente qualificada, e vocês são líderes que podem fazer esta mobilização junto conosco. Esta será a COP com maior mobilização social da história de todas as edições da COP. E aí serão os estudantes, será o terceiro setor, serão os empresários, serão os governantes, serão as comunidades, os povos ancestrais, para que essa miscigenação, este mosaico daqueles que amam a floresta, possam colocar na mesa para os líderes a responsabilidade daquilo que nós haveremos de ter. E a palavra central, legado, o que nós queremos deixar no dia seguinte à COP. Eu não quero que a COP seja para Belém o que foi a Copa do Mundo para o Brasil, o que foi a Olimpíada para o Rio de Janeiro. Por isso, as soluções de legado precisam ser tangíveis à vida das pessoas. É legado para que aqueles que não têm acesso à água possam a ter, aqueles que não têm acesso a uma mobilidade de qualidade possam tê-lo. Por isso, a gente não está pensando em obras suntuosas que possam criar uma bolha no centro de Belém de classe A num cinturão de pobreza na periferia da capital. Nós temos que fazer com que isso seja transversal e chegue a toda a população local. Mas aí nós temos o legado urbano.
mas eu quero também aqui registrar a necessidade e a oportunidade do legado ambiental. O legado ambiental é a grande solução que nós podemos construir. E aí é o legado de fazer com que a dona Nena possa ser um exemplo a ser buscado para a valorização da transformação de um produto como o cacau para se transformar em chocolate, do plantador ou aquele que colhe o açaí poder ver o açaí chegando no mundo e agregando valor e deixando riqueza para a comunidade local. É para que nós possamos fazer com que commodity possa servir para neutralizar as emissões do planeta, mas que aquela captura de carbono que acontece numa terra indígena possa monetizar os povos indígenas, porque o indígena, ele não é porque ele é indígena que ele não tem direito a ter qualidade de vida e ter a proteção dos seus direitos assegurados e ter recurso para o seu sustento, para poder cuidar da sua família. Tradição não quer dizer que você não possa avançar nos seus desafios. Preservação da ancestralidade não quer dizer que você não possa acessar outras ambições na sua qualidade de vida. E é isso que nós estamos buscando, portanto, para deixar como legado. E simboliza, e eu encerro com essa fala, se nós conseguirmos fazer com que floresta viva possa valer mais do que floresta morta, valeu os cabelos brancos, valeu as noites mal dormidas, porque nós deixamos um legado que é para hoje, mas, acima de tudo, é para o futuro, de que a floresta está no centro das atenções, no chamamento do planeta, como solução para as urgências climáticas, para que a gente possa projetar um futuro melhor a partir de soluções baseadas na natureza, que olhem pela floresta e que olhem pelos povos da floresta. Venham com a gente, que nós vamos fazer a mais extraordinária COP de todos os tempos em Belém do Pará. Partiu Belém? Obrigada. Partiu Belém, gente? Partiu Belém? Partiu? Cadê o chocolate, a foto da dona Nena aqui agora? Esse quem é que vai querer Miré? Cadê? Eu não sei como é que a gente vai fazer essa mega selfie. O Helder vai dar um recado pra dona. Cadê? Dona Nena. Aqui, Miré. Aqui, ó. Vem fazer de lá pra cá. Ah, eu quero. Pô, quer fazer a foto da gente primeiro? Vamos fazer a foto. Eu quero saber primeiro por que não é tu que tá ali naquela foto. Ah, pois é, gente. Olha só, vocês estão vendo só. Eu não fiz retrofit, eu não fiz plástica. Por que não é o Rodrigo que tá ali naquela foto? Eu cometi um sacrilégio de não ter mandado a minha foto pra organização. Eles foram procurar na internet e acharam essa foto. Não, é um grande amigo. Esse aqui é o Marco Simões, que durante anos foi vice-presidente de marketing da Coca-Cola. É um grande setor privado que apoiou muito o projeto. O Marco foi um grande, em vários parceiros. Eu devo estar em muitas fotos com o Marco Simões. Eu tava achando que eu tava vendo bem. Não tá, mas eu mandei, liguei até pra ele. Marco, ó, tem uma foto sua lá. Mas tá bom. Bom, podia ter sido o DiCaprio também, não podia? A foto dele. Aqui, olha, com chocolate junto. Não, agora, ó, vamos fazer nós aqui. E eu vou virar aqui, ó, pro Miré subir aqui. Eu não sei como é que a gente vai fazer. Cadê a Vera? Miré, você vai vir aqui, vamos colocar pra dona Nena, né? Vamos.